apaixonante. É o momento de começar um diálogo aberto, um diálogo franco, né? Para valorizar efetivamente aqueles que têm compromisso com a nossa cidade e com a região como um todo. Eu acho que cada vez mais a gente nos fortalecer como povo. Eu sempre digo que o desafio é muito grande. Veja bem como nós temos situação geográfica privilegiada. Se nós aproveitarmos isso aí, trazer essa convergência, isso virá através do desenvolvimento da cidade principal, que é Botucatu. Por isso, nós precisamos de uma representação forte. Eu sinto que esse período que nós ficamos fora da Câmara, praticamente por 2 anos, outros recursos poderiam ter vindo para cá. E a canalização daqueles que se destinados foram parados, depois a gente colocou realmente em prática, eu acho que isso fez muita falta. Não dizemos somente o nosso nome, pode ser um outro representante, mas acho que o sentimento de unidade, o sentimento de convergir, uma candidatura forte, um contingente de 60 mil eleitores, isso é algo extraordinário. Isso é um patrimônio que poucos têm, mas nós não podemos, como patrocinantes, jogar esse patrimônio fora. Nós podemos sair daqui com um deputado estadual eleito. Só com os votos de 4% do governo federal, aí com 60% dos votos realmente, daqui já apurados, dando essa condição de ter um resultado positivo, de ter uma cadeira na Câmara Federal. Isso é muito importante. Então, acho que esse amadurecimento, a experiência que traz, quando a gente sente a necessidade, a gente vê